Pra você ligado na TNT Sports, você que tá com a gente aqui na TNT, você que tá com a gente aqui na HBO Max. Se eu pudesse saber com antecedência quem vai ser o campeão, eu já teria escrito uma crônica linda. Como eu não posso, só me resta concordar que são duas equipes muito parecidas, de ótimo nível, independente do resultado final. Quem saiu ganhando foi você e o futebol, com belas exibições ao longo de todo o campeonato. Apita o árbitro, rola a bola. Ao lado aqui do Vitor Sérgio Rodrigues, do Ale Oliveira, com toda a nossa equipe, para colocar você junto com a gente aqui do lado do campo. Nome de bola esticada. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Vai ganhando 1 a 0. É claro que abrir o placar é sempre importante. Numa final, mais ainda. Na direita, pediu, recebeu... Olha o lançamento. Tem que bater no primeiro tempo. O jogo está ótimo, mas é fundamental para manter a vitória que a equipe mantenha a mesma concentração, mesmo padrão de jogo e o mesmo foco. Para conseguir definir essa parada que está ótima para ele. 1 a 0. Apita o árbitro, rola a bola. Nada, levanta os braços, o árbitro, fim de jogo.